Likud ou centro-esquerda, quem vai liderar o próximo governo em Tel Aviv? Esta é a grande questão depois das legislativas israelitas terem resultado num empate técnico entre a formação do primeiro-ministro Benjamin Netanyahu e a União Sionista. O chefe do governo surpreendeu com um resultado muito melhor do que o esperado. As várias sondagens à boca das urnas concedem ao Likud 27 ou 28 assentos na Knesset, mais um do que os principais rivais. Razão suficiente para que Netanyahu reclamasse já uma grande vitória, dizendo-se orgulhoso do povo de Israel que, no momento da verdade, soube distinguir entre o essencial e o supérfluo, apoiando as coisas que são importantes para os israelitas: uma segurança eficaz, uma economia responsável e uma proteção social. Mais cauteloso, o trabalhista Isaac Herzog, que dirige a União Sionista em conjunto com a ex-chefe da diplomacia e líder do movimento Atnuah, Tzipi Livni, afirmou que tudo está em aberto, mas que os resultados permitem construir um governo verdadeiramente social. Herzog disse que é importante frisar que não podíamos ter chegado a este momento sem esta união esplêndida e corajosa com Livni. Estes resultados permitirão regressar ao poder, mas devemos esperar pelos números definitivos. Os resultados oficiais poderão ser anunciados ainda esta quarta-feira ou mais tardar até ao fim da semana. As consultas para a formação de um executivo, que se adivinham longas, terão início na próxima terça-feira.